Muito bem, pessoal, para você que não me conhece, eu sou Alex Falcão e você está na Comunidade Web. Hoje eu vou mostrar para você uma técnica especial que você não vai precisar de comprar um equipamento para fazer o fechamento do iRoll. Tem gente que compra o equipamento, né, não está errado, é essencial, porém, se você está com a verba curta, vou te ensinar um processo super fácil, a não ser que você não tenha isso na sua casa. Mas tem sim. Vem aqui com o titio. É o seguinte, cara. Aqui é a nossa agenda. Bem simples. O que você vai fazer? A nossa agenda, ela é uma agenda permanente, ok? E a gente também tem agenda diária. E aí, o que acontece? Depois que ela está fechada aqui no iRoll, a gente deixa pré-fechado assim. Aí depois as pessoas têm que apertar aqui com a mão. E aí fica difícil para você fechar certinho. Então, o que você tem que fazer? Muito simples. Provavelmente deva ter na sua casa. Se não tiver, complicou, né? Brincadeiras à parte, você vai fazer o seguinte, cara. Como ele vem pré-fechado, você precisa de uma casa com porta, beleza? E aí você vai posicionar aqui, ó. Olha só, para evitar você ficar comprando, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Eu não vou fechar ele, porque senão eu vou perder a agenda. A agenda não, vou perder o iRoll, tá? Então vem aqui, ó. Vou forçando que aí até lá, ó. Tá vendo? Então eu vou fechar ele inteiro, ó. Certo? Ó lá, já fechou. Prontinho, ó. Uniforme, facinho pra você. Então é bem simples, cara. Gostou dessa técnica? Então vem aqui, ó, que eu vou te mostrar mais coisa. Aqui é a nossa loja, nós estamos em Sorocaba, certo? Estamos em Sorocaba. E aí você pode vir visitar aqui ou sempre comprar pela loja.comunidadeweb.com.br. Mostra aqui para eles um pouquinho, ó. Tem aí todos os suprimentos para sublimação, equipamentos também. E agora o que está mandando são o quê? As agendas, cara! Certo? Muito bem! Chega aí, Caio! O que está mandando hoje? As agendas! Né? Nós estamos agora em setembro, daqui pra frente até janeiro, fevereiro, vende agenda pra caramba, cara. Então, ó, vou te mostrar. Essa aqui já tá fechadinha, ó, já sublimei essa aqui, agenda permanente, ela vai com o iRoll. E aí, ó, tem todas aqui as informações, aniversariantes, é um dia aqui por folha, tá? Bem bacaninha, tem a parte de você colocar anotações também. Tem aqui o horário, então se de repente você pega uma manicure, você pode pegar aí as pessoas que precisam trabalhar com horário, né? De agendamento. Ajuda bastante. Bacana. Anotações, endereços e telefones, tudo bem completinho. E a capa é uma capa branca sublimável, é um cartão de 300 gramas, cara, ó. Cartão de 300 gramas, certo? Então você recebe com a capa branca, já vai com o miolo, com o iRoll pré-fechado. E aí com essa técnica especial, cara, você vai conseguir sublimar tranquilamente e fazer o fechamento também, tá certo? Para nossas agendas, são 200 graus, 30 segundos. Deixa o curtir aí. E ó, loja.comunidadeweb.com.br tem nossas agendas. Se você, de repente, já faz na sua casa, faz a impressão e você tem as máquinas de encadenação, nós temos as capas sublimáveis, só as capas, tanto com furação ou sem furo. E aí você decide o que achar melhor, tá certo? Eu sou Alex Falcão e não se esqueça, primeiro conhecimento, depois equipamentos. Até mais!